Fala galera, beleza? Leandro para mais um vídeo. Desculpa aqui minha cara de sono, galera. Mas eu tava aqui gravando DVD aqui pros jogos da minha filha ali. E tava vendo os comentários de vocês. Como vocês sabem, eu fiz dois vídeos, fica ligado aí. Quer deixar dois avisos para vocês. Não compre a TVL pelo amor de Deus, não cai em golpe. E segundo, eu fiz um vídeo ontem no meu canal lá do WhatsApp, né? Que mostrei para vocês que eu tenho aqui o aparelho Sky Sky é, cinco 5 anos, né? A gente chama que é praticamente uma Sky Livre e tá com o History 2 aqui aberto de graça até o dia 18. E o canal Sony Channel tá também de graça aí para quem é usuário que tem canais abertos, tanto pré-pago como também é, o Sky Conforto, né? Que a gente chama de Sky Conforto. Então, o meu aqui já liberou desde ontem à meia-noite. Tá, History 2 vai do dia 12 até o dia 18 de janeiro. Certo? E o Sean Shannon. Então vocês aí que tem só os canais abertos, tem dois canais fechados aí, pago de graça para vocês. É só você chegar lá no History 2 e assistir aí as coisas que aparecem sobre procurando os alienígenas, né? alienígenas do passado, presente e futuro. Como eu já expliquei para vocês, se comprasse a TVL, eles iriam entregar na sua casa. Brincadeiras à parte, eu quero avisar aqui, galera, para vocês que não comprem essa marca, não, pelo amor de Deus, tá? Pelo amor de Deus, se, se fosse boa, já tava com ela aqui. É, nosso amigo João Carlos fez uma pergunta, galera, via streaming: que é bom trazer para vocês aqui. Ele botou o seguinte: Bom dia, Leandro. Depois faz um vídeo explicando por que essas marcas que têm via streaming, né? Que é esses aparelhos alternativos. É, e o, o outro IP que você já sabe, não posso dizer o resto. Que é a mesma coisa, não caiu em dias de chuva. Bom. Vamos explicar aqui para vocês como é que funciona esse sistema VStream aí, é, alternativo, que você percebe que às vezes, não, eu acho que ele não chegou a pegar ainda, mas tem horas sim que cai, fica sem sinal. Ontem mesmo, por coincidência, eu fui ligar aqui, foi o Mibon X, não, foi o Tunning Advanced, e apareceu ali a Sky sem sinal, né? apareceu até o ID da Sky ali, se a operadora tivesse visto aquele, aquele vídeo, ou aquela transmissão ali, ele tinha pegado aquele ID e tinha deletado aí o aparelho. É isso que às vezes a operadora pega e deleta esses receptores. Pois bem, é, quando você tem um aparelho original na sua casa, provavelmente vai ser muito difícil ver ele sendo VStream, vai ser muito difícil você ter esse negócio de, de ausência de sinal. Isso não vai existir no Aclaro Box, isso não vai existir no Avivo TV, entendeu? E não vai existir na Sky+, mais, né? Mas nos alternativos ainda existe. Por quê? Porque, por coincidência, você pode estar na, na, nessa região aí de São Paulo, chovendo, né? Está chovendo muito. Sinto muito aí para a galera que está perdendo suas coisas. Chovendo, chovendo, chovendo. E os, e os aparelhos desses daqui, via satélite, são os aparelhos que ele usa para fazer a transmissão é, via stream para vocês. Só que na região que você está, não está o cara que está transmitindo. O cara já está transmitindo lá no Paraguai. Entendeu? Tô dando só um exemplo. E lá no Paraguai está fazendo sol, tá de boa, entendeu? Tem muita gente no Brasil que faz a retransmissão, a gente chama de restream isso, que retransmite de cada localidade, entendeu? Isso para vocês. Só que geralmente os canais abertos eles lançam através de conversores digitais, entendeu? E os conversores digitais só precisam de uma antena. E daí eles fazem a transmissão é, de sinais terrestres de cada região, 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 regional ali para vocês. É muito raro eles gastarem dinheiro com um aparelho Sky, claro. Entendeu? Muito raro só para transmitir a Globo, não sei o quê, Globo, não sei o quê, Globo Goiânia. Não. Eles vão usar um conversor digital para fazer esse procedimento aí. Entendeu? Então, quem está em Goiânia tem em algum lugar, um aparelho transmitindo. Quem está aí em outros lugares que tem suas filiais, entendeu? Então, provavelmente com um conversor digital que tem o um sinal que está tá também transmitindo. Eles estão usando também esses aparelhos da Vivências. Já estão utilizando aparelhos da Elsa, já cheguei a ver logo aqui desses aparelhos, entendeu? Também estão transmitindo, eles já quebraram o HDCP dele, entendeu? Mas, esses aparelhos, mesmo você tendo um sistema de streaming na sua casa, é alternativo, que ele é refém de um aparelho via satélite, para quem não sabe, por trás disso é um aparelho via satélite. Quando você estiver assistindo o History 2, o Animal Planet, que são canais fechados, que realmente vai vir da Sky, da Oi TV e da Claro... Se naquela região chover, ele vai ficar aparecendo sem sinal, aparece ali uma mensagem. Muita gente já presenciou isso, principalmente a Oi. Sem sinal, código X, verifique sua conexão e tal, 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 tal. Isso acho que não aconteceu com o nosso amigo aqui, é, o João Carlos, né? Não chegou a acontecer isso com, eles, com ele. Mas sim já aconteceu diversas e diversas vezes comigo, e não só de operadoras como Sky, claro, e, e oi mas também de aparelhos da Zé América, do Allsat, entendeu? É, eu só nunca presenciei Global Sat, acho que eu não estou lembrado não, mas tem gente que já, já viu já. Então essas três missões, galera, são mista, ela usa alternativo para chegar até na sua casa, ela usa conversor digital, terrestre, entendeu? Para regional, ela usa aparelho da Sky, da Claro, entendeu? Então, é, quer dizer, é tudo misto, tudo misturado ali, entendeu? Agora você nunca vai ver essa mensagem... Numa claro box entendeu porque na claro box realmente você tem uma, um aparelho aí que é só VStream stream original da operadora é, lá não vai vir de uma antena não vai aparecer sem sinal né vai vir diretamente da fonte da onde é a fonte é a central dos servidores da ma da, da marca não é costume é a central dos servidores da operadora Entendeu? E daí sim, o, como eu tenho aqui é claro, o box, ela não vai apresentar nunca esse defeito para mim, dizendo que eu estou sem sinal, independente de onde está chovendo. Entendeu? Vocês podem ver que às vezes falta energia em determinados locais e, coincidentemente, naquela região que você quer assistir, às vezes está sem link, link quebrado, né? Que você tenta ali falha de reprodução, às vezes nem carrega, fica a tela preta. Então, às vezes, por coincidência, aquele local, local, local ali está também sem energia. Entendeu? Então, galera, é, como nosso amigo disse aqui, que nunca vai, não vai acontecer isso. Sim, vai acontecer. Sim, essas eventualidades. Quem já é aí muito veterano na época do stream sabe muito bem que vai acontecer isso. É claro que, vou dar um exemplo: se na sua região tá chovendo muito e, na, é, e você tá, usando, tá assistindo um canal que o receptor tá do outro lado onde não tá chovendo, você não vai perceber nada. Mas diversas e diversas vezes vocês podem ver. Que, quando você está assistindo nada, às vezes quadricula a imagem, dá uma falhazinha. Pronto, e... poxa, porque eu não mostrei para vocês, velho. É costume. Teve uma das filmagens que eu mostrei aqui, foi lá no canal do WhatsApp, que eu mostrei: olha, galera, essa frisadinha aí não é do aparelho, tá? Isso é na região que deve estar chovendo. E mais outra coisa para finalizar: eles preferem mais utilizar, galera, aparelhos que tenham uma dificuldade mais de, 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 de ter esse problema de sinal, que geralmente os mais populares, que ele utiliza muito. São assim, 90% dos receptores que eles utilizam para fazer a, a red stream, né, a retransmissão, é os aparelhos da Sky e aparelhos da OI. Por quê? Porque a elevação da antena é lá em cima, então quando chove forte, ela ainda aguenta. Já, claro, não. Mal choveu, nem choveu ainda, como um tempo desse aqui, nem choveu, a chuva não tem nem caído, ele já ficou sem sinal aqui. Entendeu? Então, eu até pensei que poderia ser um bug no receptor, até desliguei, liguei de novo. Daqui a pouco só escutei as horas do trovão e a chuva vindo. E foi um temporal aqui que também, como eu disse para vocês, entrou água na, na sala, ficou pingando pela, pela coisa ali, pela lâmpada, entendeu? E a gente teve que tirar tudo na pressa. Só aconteceu isso aí na sala, entendeu? O carro da cana-leita ela não aguentou, entendeu? Alguma coisa assim, passou na não, aguentou, não aguentou contato de água, e jorrou para fora, entendeu? Então, galera, o que eu quero dizer para vocês é que isso nos alternativos vai acontecer. Mas cedo ou mais tarde vocês vão flagrar aí uma mensagem da Sky dizendo que tá sem sinal. Entendeu? Às vezes um logo da Oi, uma logo da Claro, entendeu? Às vezes você vai, vai ver aí a ausência de sinal da Oi, a ausência de sinal da Claro, então nos alternativos vocês vão ver, você só não vai ver na Claro Box, na assinatura da DirecTV Go, na assinatura da Vivo Play, aliás, infelizmente a Vivo Play para poder assinar, você tem que ter o, o Vivo Controle, que eu também tenho aqui o Vivo Controle, entendeu galera? para poder ter assinatura da, da Vivo Play. Mas eu não, não utilizo a Vivo Play, não. Ela só libera os canais abertos para mim. Mas sempre deixa alguns canais lá é, fechados, como esse aqui, ó. History, esses negócios, deixa deixam um aberto. Entendeu? Às vezes lá como degustação. Entendeu, galera? Mas é isso que eu quero passar para vocês. Mesmo você usando sistema alternativo, entendeu? É, via streaming. Vocês sabem que vocês são refém de aparelhos via satélite e aparelhos de SATA regional que também são via satélite. E aparelhos também sendo é, é, é se conversores digital. Entendeu, galera? E através dos conversores digital é que vocês têm aí as regionais, né? Globo Regional X, Globo Regional Nordeste, Globo Regional de não sei de onde, entendeu? Essas coisas aí, que eu não estou não lembrado de cada região, Goiânia, São Paulo, Rio de Janeiro, entendeu? Nem sempre vai ser via satélite. Entendeu? Porque o que eles puderem fazer para que vocês tenham uma conexão mais estável, que não fica aparecendo essas mensagens em época de inverno, é, eles colocam os regionais principalmente para conversores. Entendeu? Mas lembre-se: quando chegar a época de inverno mesmo, né, que geralmente fica entre abril, maio e junho, né, na metade do nosso país, vocês vão perceber muito, muito problema de ausência de sinal ausência de sinal, ausência de sinal senão aquela imagem travando, congelando, entendeu? E outra coisa antes de finalizar, galera, toda vez tem sempre uma coisa na cabeça. Tem tecnologia já nos aparelhos que impede dele mostrar é, o ID dele. Por quê? Porque se a operadora tiver naquele momento assistindo, entendeu? Até você sabe que existe a guerra da pirataria. Então se ela tiver assistindo ali e pegar o ID que mostrar ali das car, é, automaticamente eles vão é, derrubar aquele receptor, Boa, bloquear na hora. É um, é um, um comando instantâneo. Entendeu? Então, por sorte, eu acho que o que aconteceu com o Tony que foi um aparelho da Sky que mostrou o ID dele, eu tenho até a filmagem aí, eu mostrei até pro grupo da gente lá, nosso amigo Souza, todo mundo presenciou a Amaral é, Se fosse o operador tivesse pegado aquele ID, o cartão ele tinha derrubado o aparelho da Sky na hora, entendeu galera? Porque o aparelho da Sky, não sei porque mostra muito o ID do do, do do... do... coisa. Então, assim, já existe uma tecnologia que, assim que congela a imagem, ele fica girando. Aí você pensa que é sua internet, mas não é. Às vezes é lá, tá, galera? Eu quero que vocês entendam que às vezes é lá, congelou, ficou sem sinal, mas ele não vai mostrar aqui para vocês. Mas ainda existe algum sistema que é falho que passa despercebido, mostrando a lei que o sistema parou. Beleza? Então é isso, galera. E lembrando, tem tecnologias também. <laughs> já ia finalizar, velho. Existem tecnologias também. Que na hora que ele congela, por ausência de sinal, automaticamente ele faz um reload. Ele faz um reload para outro link, certo? O um link secundário que já era para um programa do servidor, da, da alternativa. Por isso vocês percebem que ele já vai para um, uma qualidade mais baixa, né? Ou às vezes até a mesma. Às vezes diminui uma besteirinha, ou vocês percebem que mudou. É porque às vezes ele já linka em outro servidor. Entendeu, galera? Então é isso. Depois eu vou falar sobre o servidor de marca, aí já vou entrar numa parte mais profunda explicando para vocês aqui coisas que às vezes nem vale a pena estar tá trazendo, entendeu aqui pro canal, assim, em relação aos aparelhos. Aí eu vou explicar para vocês o porquê, entendeu? Porque só existe alguns, algumas fontes só de servidores, entendeu? Então é isso, galera, eu espero que tenha tirado dúvidas de vocês. Vou ficando por aqui, um forte abraço até o próximo vídeo. Valeu,